E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês? Eu sou o Caio Antunes e deixa aqui nos comentários se você adivinhou, se você sabe qual youtuber que eu acabei de imitar. Seguinte, hoje é a aula completa da música Someone You Loved, do Lewis Capaldi. Essa música que tá bombando a internet afora, cabulosamente. E quem tá aqui pra me ajudar a fazer essa aula? Quem? Quem? Eagle MD660, afinador da Daddario. E pra essa aula também a gente vai precisar de um capotraste que quase caiu, mas um capotraste na primeira casa. Beleza? Seguinte, galera. Violão já tá afinado, agora bora pra música. E não esquece de afinar o seu violão também. Antes da gente começar a tocar, deixa eu falar uma coisa. Para você que já tá acostumado com esse novo formato, você já sabe o que eu vou dizer. Mas se você tá vendo esse formato pela primeira vez, esse é um formato novo de videoaula que a gente tá testando, com conteúdo um pouco mais direto. Todas as informações que você precisa para tocar a música toda vão aparecer na tela enquanto eu estiver tocando a música. E antes da música começar, eu te dou algumas dicas que é um atalho para facilitar você a tirar a música com uma maior facilidade. Beleza? Dito isso tudo, dica número 1: ferramentas do YouTube. Mano, o YouTube tá aí, um monte de ferramenta legal que vai te ajudar a entender essa música, a aprender ela mais rápido. Então, pausa o vídeo quando você precisar. Para voltar nas partes que você tiver mais dúvida, a barra cronológica aqui embaixo do YouTube está toda dividida entre as partes da música, então tá muito mais fácil de você pegar uma parte que está com dúvida. E usa a ferramenta de redução de velocidade, não está conseguindo acompanhar no andamento natural, reduz o andamento e treina mais devagar comigo, mano. Ó, mamão com açúcar, use e abuse dessas ferramentas. Dica número 2: essa música tem um dedilhado padrão e uma variação desse dedilhado. Se você entender a mecânica desse dedilhado padrão e internalizar, treinar bastante até internalizar, acabou, velho. Você matou essa música, você desvendou ela e ela vai ficar muito mais fácil de você tirar. Então, presta atenção nesse detalhe. Beleza? Agora sim, vamos tocar a música toda e para você que quer uma explicação um pouco mais detalhada, fica ligado no que eu vou falar no final da aula. Beleza? Bora, bora? Então, fui! Save me. This all and nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never to say. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. And let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you loved, and I try to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be saving your song till I come back around. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being here to get me through it all.
Agora aquela dicaça que eu te prometi. É o seguinte, se você quer uma explicação mais detalhada, clica na caixa que está aparecendo ou no link da descrição desse vídeo, que você vai ser direcionado para um vídeo em que eu vou te ensinar detalhadamente essa música, tintim por tintim, do jeito que vocês estão acostumados. Beleza? E ó, conta aqui embaixo nos comentários para mim se você está curtindo esse novo formato ou se tiver alguma dificuldade, conta para mim também. Demorou? No mais, é só voltar nas partes da música e tocar junto comigo. Ó, eu vou ficando por aqui, mas já sabe, né? A gente sempre se encontra em outra videoaula, em outra bagunça que o Cifra Club me meter. Então é isso, já vou ficando por aqui. Um abraço e com Deus!